O governo federal anunciou que vai fazer um calendário com cerca de 150 eventos culturais, esportivos e de turismo no Rio de Janeiro. O calendário vai se chamar Rio de Janeiro a Janeiro e o marco inicial vai ser o próximo Réveillon. A medida foi anunciada após o governo criar um grupo de trabalho para discutir a situação do estado. A intenção é definir mecanismos para incentivar a economia do Rio, como explica o ministro da Cultura, Sérgio Saleitão. A ideia é que o governo federal contribua para a revitalização, para a recuperação do Rio de Janeiro, há o eixo da recuperação fiscal, há o eixo da segurança pública e agora também o eixo da geração de emprego e renda e dos programas sociais. Que são, enfim, duas áreas que se complementam, né? Então, foi sobre esse terceiro eixo, né, que nós nos dedicamos aí nos últimos dias a elaborar esse programa com a vertente de geração de emprego e renda e a vertente de desenvolvimento social. No que diz respeito à vertente de geração de renda e emprego, o que nós verificamos foi que há três áreas que constituem vocações econômicas e sociais do estado do Rio de Janeiro e que são áreas que já têm um peso muito significativo no PIB do estado, que são as áreas de cultura, esporte e turismo, e que são áreas relacionadas entre si. Para vocês terem uma ideia, só a área de cultura responde por 4,1% do PIB do estado do Rio de Janeiro. Turismo e esporte também têm pesos muito significativos. Então, e são também áreas que têm alto impacto na geração de emprego e renda, inclusive com salários muito acima da média das demais atividades econômicas. Então, só na área da cultura também, para dar um exemplo, mas como eu disse, os dados são muito parecidos no turismo e no esporte. Na área da cultura, o salário médio equivale a três vezes a média salarial das demais atividades econômicas. Então, nesse foco de geração de emprego e renda, identificamos que a viabilização, a criação e a viabilização de um calendário de eventos estratégicos nessas três áreas poderia ter um impacto muito grande sobre a geração de emprego e renda, e aí a gente aponta de fato para a retomada do crescimento econômico no estado do Rio de Janeiro. A recuperação fiscal do estado e a segurança pública são a base para que isso possa acontecer. E as ações aí na área de geração de renda e emprego apontam para a retomada do crescimento econômico. Então, definimos a proposta de criação de um calendário de eventos estratégicos de cultura, esporte e turismo. Recolhemos as contribuições do Conselho de Turismo da cidade do Rio de Janeiro, também da Secretaria de Cultura e da Secretaria de Turismo e Esporte do Rio de Janeiro, tanto no âmbito da cidade quanto do estado. Também recolhemos as contribuições do Ministério da Cultura, do Ministério do Turismo e do Esporte e consolidamos então aí a proposta de um calendário que terá algo em torno de 120 a 150 eventos estratégicos que vão acontecer ao longo do ano. Aí a média mensal enfim, divididos ao longo dos meses, né? Muitos desses eventos são eventos que já acontecem, mas serão eventos, esses eventos serão potencializados por meio desse programa, para que eles possam crescer e alcançar públicos ainda maiores. Nós temos, no final das contas, aí nessa proposta, 70% são eventos para o público em geral, 15% eventos de trade, eventos de negócios, e 15% eventos que combinam as duas coisas,
tem parte da programação voltada para o público em geral e parte para o setor que, ao qual esses eventos se referem. Não. A ideia é que esse calendário, o marco inicial dele será o Réveillon, de 17 para 18, que é uma festa popular importantíssima, né, no Rio de Janeiro, está lá no calendário, tem um alto impacto de atração de turismo, também envolve aspectos culturais, porque nós temos apresentações musicais, enfim, e também ali tradições da cultura da cidade, como a celebração de Iemanjá e tudo mais. Então, elegemos aí o Réveillon como o marco inicial desse calendário, que atende pelo nome de Rio de Janeiro a Janeiro. Já temos aí a logomarca também desse calendário, e a ideia é que o calendário seja permanente. Quer dizer, vamos, por meio desse esforço conjunto entre o governo federal, o governo estadual, a prefeitura e a iniciativa privada, dar esse pontapé inicial agora em 2018, mas a ideia é que esse calendário tenha continuidade e se perpetue. Essa ideia de um calendário de eventos que são complementares, que estão integrados, em que haverá uma promoção tanto de cada evento isoladamente, mas também do conjunto, né, e do conceito de um calendário. Essa promoção vai acontecer tanto no Brasil quanto no exterior, justamente para potencializar a capacidade de atração de turistas que esse evento tem. Nós estamos trabalhando com um dado que é muito significativo. A FGV fez um estudo preliminar para nós, a Fundação Getúlio Vargas, e esse estudo apontou que um incremento de 20% no número de turistas no Rio de Janeiro representará a injeção de cerca de 6 bilhões de reais na economia da cidade e do estado. 6 bilhões. A gente está falando aí da injeção de dinheiro novo, isso é muito importante. E além desse impacto com o turismo, a gente tem também o impacto na atração de investimentos, porque esses eventos também contarão com recursos de empresas de outros estados e também até a eventos que trazem investimentos de empresas de outros países. Então, 20% para todo o calendário. Isso, então. Exatamente. Então, a nossa meta inicial, que avaliamos até como uma meta conservadora, é de que esse calendário produzirá um impacto de 6 bilhões de reais na economia do estado, da cidade do estado, por ano. O investimento necessário para viabilizar esse calendário, para além dos recursos que alguns desses eventos até já contam, né, porque são eventos que já vêm acontecendo, mas para que eles possam crescer e se tornar ainda mais atraentes, é um investimento da ordem de 200 milhões de reais, sendo 150 milhões de reais em patrocínio aos eventos e 50 milhões de reais em promoção desses eventos e do próprio conceito do calendário. A ideia é que esses recursos virão aí de um leque de possibilidades. Temos aí os investimentos de marketing das empresas privadas, serão convidadas a participarem desse esforço, mas também dos recursos de marketing das empresas estatais. Temos aí as diversas leis de incentivo, no caso federal, a Lei Federal de Incentivo à Cultura, há também no estado do Rio a Lei Estadual, que trata de ICMS, e a Lei Municipal de Incentivo à Cultura, tanto o estado, quanto o município, quanto o governo federal. Então, estão disponibilizando esses mecanismos para que as empresas, tanto privadas quanto estatais, interessadas em apoiar esse esforço, se utilizem desses mecanismos, e acho que isso vai ser muito importante. Além disso, nós temos também aí o Sistema S e outros parceiros que poderão se juntar nesse esforço
e, eventualmente, também o aporte de recursos orçamentários aí das nossas pastas envolvidas nesse eixo, que é o eixo de geração de emprego e renda. Isso, isso é muito importante frisar. Algumas ações pontuais têm sido mencionadas ultimamente, mas essas ações, elas compõem esse calendário. Então, o que se anunciou, quer dizer, o apoio do governo federal à realização do Carnaval do Rio de Janeiro se inscreve dentro desse calendário. O Carnaval é um dos eventos que estão listados nesse calendário. Nós faremos proximamente no Rio de Janeiro um evento de anúncio desse calendário na semana que vem definir isso aí também em conjunto com a prefeitura e com o governo do estado. Teremos também em novembro um evento de captação em que os projetos serão apresentados para as empresas interessadas em se unirem a esse esforço, e aí promoveremos o casamento entre as empresas patrocinadoras e as empresas organizadoras dos projetos. Aí um calendário de eventos relacionados ao lançamento desse programa. Eu queria, só para encerrar, enfatizar que nós teremos a parceria da Fundação Getúlio Vargas nesse programa. A Fundação, ela vai se encarregar de fazer uma avaliação desses eventos, justamente para estimar o potencial de contribuição de cada um para geração de renda e emprego e para atração de investimentos, o potencial que cada um tem. E depois, ao longo do ano, a Fundação vai fazer então a análise de impacto, a avaliação do impacto efetivo, para que a gente possa ter ao final do ano um balanço se a nossa meta foi atingida ou foi superada, quanto de fato nós conseguimos gerar de emprego, de renda, quanto de fato conseguimos atrair de investimentos. Então isso é muito importante para dar substância, para dar solidez para o programa. Teremos então esse processo de mensuração e avaliação de resultados o tempo todo. Na área social, foi anunciado um programa para afastar os jovens da criminalidade. Eles vão participar de atividades esportivas, capacitação profissional e cursos de programação de informática. Tudo isso no turno oposto ao da escola. O governo também vai dobrar o valor do Bolsa Família para os jovens que participarem das atividades. Foi o que disse o ministro Osmar Terra, do Desenvolvimento Social e Agrário. Na área social, que reúne aí várias ações de vários setores diferentes, o Ministério do Desenvolvimento Social, o Ministério da Educação, o Ministério da Saúde, principalmente o Ministério dos Esportes, vai ter um papel muito importante. Inclusive, muitas ações vão se imbricar também com a área da cultura. A gente montou uma proposta que envolve, primeiro, é importante dizer que o Rio de Janeiro, com o avanço do crime organizado em áreas importantes, grandes do Rio, e pelas próprias dificuldades financeiras do Estado, os serviços que existem no Rio também refluíram, né? Alguns lugares fechou, centros de assistência social, outros postos de saúde, escolas funcionam de forma precária, porque às vezes passam vários dias sem poder funcionar em função do risco de tiroteio e tal. Então há um esforço nosso, conjunto com o Estado e município, de recuperação, de resgatar nas áreas críticas o funcionamento das estruturas que pararam de funcionar, né? Então há todo um planejamento que está se agora detalhando, né, com o Estado e município, para a gente resgatar isso, tanto na área da saúde quanto na área da educação, mas é focalizado nas áreas críticas. Nós não temos condições nesse momento de resolver todos os problemas do Rio de Janeiro, né? Então a gente vamos atacar em áreas críticas onde pode ter um impacto maior na redução da violência, né? Na redução da violência.
Agora, no conjunto, assim, o foco maior nosso, e com recursos majoritariamente federais, vai ser no resgate dos jovens, né, que estão nas áreas de risco. Né, nós vamos procurar resgatar esses jovens e criar uma perspectiva de vida para eles, em função de que hoje eles, com a dificuldade que têm, às vezes, até de sair da favela, com medo de serem mortos e tal, eles estão sem perspectiva. A perspectiva é ser até um traficante, no caso, muitas vezes, né? Então a gente tem que mostrar que tem um outro mundo é possível, que outras oportunidades existem, estimular, inspirá-los a procurar uma outra oportunidade. Nós estamos fazendo nisso, nós estamos trabalhando com um programa básico que vai ser de contraturno escolar. Primeiro, de garantir que eles estejam na escola. Segundo, um contraturno escolar. Esse contraturno escolar vai ser feito em unidades militares. Nós vamos trabalhar com a perspectiva de 27 unidades militares que tem no Rio albergarem aí um número grande de jovens, chegando aí perto de 25 a 30 mil jovens, né, em horários de contraturno, onde eles vão ter práticas esportivas, vão ter estímulos, né, no sentido de se desenvolver no esporte, vão ter campeonatos, vão ter, o ministro Pisciani chama a seleção do futuro, vamos buscar futuros craques de futebol, e ao mesmo tempo eles vão ter um horário de capacitação profissional, né, de capacitação profissional, e todos deverão fazer programas de fazer uma capacitação em programação na área de informática. Pelo menos isso é um conhecimento que ele vai poder usar para qualquer emprego, qualquer coisa no futuro, né? Então, esses 50 mil jovens, vamos buscar esses 50 mil jovens. 50 mil é a meta final. Estamos falando desse ano, né, nós queremos chegar a 25 mil jovens nessas unidades, mas com o Ministério dos Esportes vai ter um outro espaço que vai ter um outro tanto de jovens, que junto às vilas olímpicas que tem disseminadas no Rio de Janeiro, no Parque Olímpico do Rio de Janeiro, junto aos serviços, ao Sistema S, o SES e tal, todos têm áreas importantes de serem aproveitadas para isso, né? E até nas escolas, onde for possível, né? Nós estamos pensando nas escolas funcionarem, inclusive no fim de semana, como um clube social, onde de práticas culturais, de encontro da comunidade, né? Então há uma ampla possibilidade que nós vamos trabalhar com o Ministério do Desenvolvimento Social, colocando recursos para alimentação, transporte desses jovens, o Ministério dos Esportes trabalhando, colocando profissionais na área de esportiva para acompanhá-los, e nós estamos fazendo uma parceria com as empresas de tecnologia da informação, com o sindicato dessas empresas, e a que está mais avançada agora é a Microsoft, que está disposta a fazer essa capacitação em grande escala, né? Até a gente quer que seja um curso de curta duração, que eles possam rapidamente terem oportunidade de entrar no mercado de trabalho. A ideia é que todo o sistema turístico do Rio de Janeiro, e até na área do petróleo também, em outras áreas, ofereçam vagas, uma cota de vagas para esses jovens, tanto para estágio quanto para emprego. Nós estamos negociando isso. Nós queremos que pelo menos mais da metade desses jovens tenham a curto prazo oportunidade de ter um emprego num hotel ou numa determinada estrutura de transporte de turista e tal, ou que eles possam fazer estágios remunerados, né, para mostrar uma outra perspectiva profissional para eles, né? Então, com a juventude vai ser escolarização, engajamento em atividades esportivas no contraturno escolar, qualificação profissional, inclusão digital. E nós vamos, junto com a prefeitura, com as prefeituras, que nós vamos trabalhar no Grande Rio, ali na Baixada também, nós estamos trabalhando a possibilidade de se montar, os jovens que se destacarem nessa aprendizagem de tecnologia da informação, serem convidados para montar, com apoio, inclusive, da Microsoft e de outras empresas, a Google, outras que nós estamos em negociação, startups para os jovens, para esses jovens, startups
para eles aprenderem a desenvolver aplicativos e tal. E tudo isso pode levar a possibilidade de ter um único jovem desse que desenvolva um aplicativo e que ganhe bem com isso, pode inspirar milhares de jovens a seguir na mesma direção. Nós precisamos de exemplos, né? E nos clubes de futebol, o ministro Pisciani está trabalhando, inclusive com o Tite, que é o treinador da seleção, e com os grandes jogadores de futebol do Rio de Janeiro, para serem padrinhos desses jovens que vão para os clubes no contraturno, que vão desenvolver suas aptidões esportivas, que eles sejam referência desses jovens também, né? no esporte, em diversas áreas. Nós vamos concentrar em áreas prioritárias na região metropolitana do Rio, por exemplo, no Chapadão, no Alemão, Complexo do Alemão, Complexo da Maré, Complexo da Penha, vão ser áreas prioritárias e outras, por exemplo, São Gonçalo, em Caxias, em Nova Iguaçu. Nós vamos ter um desses em cada município desses, pelo menos uma área de prioritária de investimento aí. As atividades no contraturno escolar, então, vai ser uma parceria do Ministério da Defesa, né, do Ministério dos Esportes, do Ministério da Educação. Também nós vamos trabalhar com a possibilidade de ensino técnico, né, que é um pouco mais demorado, mas e com a questão da escola aberta. As escolas abertas no fim de semana têm um recurso do Ministério dos Esportes repassado direto para as escolas, aquele recurso livre que é repassado para as escolas, né? Nós vamos usar o Bolsa Família. O nosso foco é a partir do Bolsa Família, porque ele trabalha com a população mais pobre, né? A população que está no limite da pobreza extrema. Então nós vamos dobrar o valor do Bolsa Família para as famílias que têm jovens nessa faixa etária, de 12 a 29 anos, e que estejam fazendo contraturno conosco. Inclusive, vai ser uma condição, uma condicionalidade, né, para que eles possam, que a família possa estimulá-los a participar. Nós vamos repassar para o Estado ou para o município, nós estamos vendo a melhor forma, e eles têm programas já de complementação do Bolsa Família. Nesses programas vai ser condicionado esse valor a mais a participação dos jovens no contraturno escolar. Estarem em escola e estarem no contraturno escolar. De quanto, né, seria esse valor repassado a mais? Vai depender, nós estamos falando de 50 mil jovens, né? Provavelmente 40 mil famílias. A média no Rio é R$150 por família, o Bolsa Família. Então, se nós vamos dobrar o valor, vocês podem calcular que vai ser alguma coisa de 6 milhões por mês, né, que vai ser repassado. É temporário e é focalizado, né? Eu digo isso porque ele não tem condições de ser universalizado agora para todo o Brasil. Entendeu? Ele é um programa para resolver uma crise, uma situação de risco maior, até ela diminuir de intensidade, né? Outro braço que nós vamos trabalhar é os adolescentes em regime socioeducativo, né? Os que estão em privação de liberdade, né? No Rio são em torno de 1.250 meninos, jovens e meninas que estão nessa situação. A grande maioria são jovens, homens, né? Nós vamos criar uma equipe de acompanhamento desses jovens, da família deles, né? De acompanhar a família. Em geral, há uma grande coincidência do jovem estar no sistema socioeducativo, cometeu uma agressão, um ato violento, ou matou alguém, e o pai, o tio, o irmão mais velho está no presídio, né? Há uma coincidência grande de famílias, né, que estão transgredindo. Então nós vamos procurar dar um atendimento maior para essas famílias, maior oportunidade de apoio com políticas públicas, né? desde pegar o irmãozinho que está nascendo, né, até para prevenir que no futuro ele tenha essa situação. Vamos acompanhá-los além dos 18 anos de idade, né? O Rio vai ser o piloto desse programa, é um programa que nós estamos pensando para o Brasil todo, mas o Rio vai ser o piloto desse programa. Nós vamos acompanhá-los além dos 18 anos, primeiro oferecendo estágio e remunerado para eles a partir dos 18 anos, né? A partir do momento que eles saem do sistema socioeducativo, né? Pode ser até com a idade menor. Mas eles vão ter estágios remunerados, eles vão ter oportunidade, vão ter tipo uma bolsa que vai ser paga para eles, e o Ministério vai fazer isso. Essa experiência já foi feita. Quero dizer para vocês que eu coordenei um programa de prevenção da violência no Rio Grande do Sul
Eu fui secretário de saúde lá há 8 anos e nós conseguimos reduzir bastante a violência com medidas desse tipo que eu estou contando aqui para vocês, né? E de acompanhamento. Esses jovens não podem ser perdidos de vista. Para mim, inclusive, a chave da violência é esse grupo aparentemente pequeno de jovens, são 1.250, se eles tiverem oportunidade, tiverem apoio, tiverem estímulo, esses jovens podem mudar o perfil da violência no Rio de Janeiro. Primeiro, porque quando eles, se não se fizer nada, a partir dos 18 anos eles desaparecem do radar. E metade morre antes dos 30 anos. E a outra metade vira líder do crime organizado. Entendeu? Os que sobrevivem em condições já quase de liderança do crime organizado. Então é uma questão que nós temos que tratar com carinho e com apoio. Não é estigmatizar, não é, eles têm que ter algo mais para oportunizar que eles não entrem, né, nesse caminho do crime organizado. Então é isso, em linhas gerais é isso. Nós temos um cronograma para implantação disso bem rápido, né? Nós queremos definir toda a parte burocrática, a publicação da regulamentação toda, identificação detalhada do público-alvo, praticamente dentro do mês de agosto. A gente quer que isso aconteça ainda no mês de agosto. Para começar as primeiras ações em setembro e depois, a partir de outubro, ter isso numa escala bem maior e com uma coisa que o ministro Sérgio colocou, que nós achamos importante também, um sistema de avaliação de impacto do que está se fazendo, né? Não é só montar um programa, a gente tem que ter uma avaliação de impacto. Então, em linhas gerais, é isso, né? Nós estamos nos reunindo com frequência com o Estado e município e vamos procurar fazer com que essas coisas aconteçam o mais rápido possível. Tudo isso só vai ser viável, e está sendo viável a gente falar isso para vocês agora, porque as ações de segurança estão sendo incrementadas e estão liberando áreas, inclusive, para a gente poder trabalhar com essa população. Já o ministro dos Transportes anunciou a retomada e a priorização de obras nos portos, rodovias e aeroportos que podem gerar emprego, além de melhorar a infraestrutura do Estado. O presidente Michel Temer também nos solicitou que nós priorizássemos alguns investimentos no Estado do Rio de Janeiro, na área de infraestrutura, investimentos que já estavam tramitando, que eram previstos, mas que podiam ser alvo de contingenciamento, outros alvos de negociação. E nós temos aqui um conjunto de obras que serão priorizadas ainda em 2017, importantes, com investimentos em alto valor, com boa capacidade de geração de emprego, e de movimentar a economia do Rio de Janeiro. Na área portuária, nós temos duas prorrogações de contratos de arrendamento, no porto de Niterói, Niterói e Niterói. Os dois investimentos em conjunto somam aproximadamente 64 milhões de reais. O final da análise desse processo está previsto para 31 de agosto. Imediatamente nós assinamos o contrato e os investimentos iniciam. Nós temos também a assinatura do contrato de arrendamento do novo terminal de trigo do Porto do Rio de Janeiro, também com finalização da análise para 31 de agosto, também imediatamente se inicia os investimentos, na ordem de 120 milhões de reais. Isso vai dar ao Porto do Rio de Janeiro, vai aumentar a movimentação no Porto do Rio de Janeiro, com geração de emprego na obra, e também depois dela. Nós iniciamos a dragagem do canal de acesso do Porto do Rio, uma obra de 210 milhões de reais, que vai continuar. A gente espera entregar essa obra já homologada em 31 de agosto também deste ano, agora no final desse mês. Isso vai aumentar a movimentação do Porto do Rio, aumentar a atividade econômica e gerar emprego em toda aquela região portuária. Nós temos uma grande reivindicação da população do Rio de Janeiro, que é a retomada das obras da rodovia BR-040, que é a subida da serra, que foi paralisada. Nós finalizamos agora
todo o processo de análise de custo, estamos enviando para o TCU, né, e a gente espera que em mais 60 dias no máximo, né, o governo federal já esteja apto a iniciar os investimentos. É uma obra de R$1 bilhão, né, e nós pretendemos, né, garantir, investir este ano ainda R$300 milhões e R$860 milhões no ano que vem, né, para finalizar essa obra, né, até o final de 2018. São 300 esse ano, 860 no ano que vem, uma obra de aproximadamente R$1 bilhão. Né? Nós temos também ações nos aeroportos regionais, nós já definimos 3 aeroportos que podem ter a sua assinatura do termo de compromisso já realizados agora em setembro, né, que é do aeroporto de Angra dos Reis, né, na ordem de R$29 milhões, do aeroporto de Itaperuna, né, mais R$3 milhões, no aeroporto de Resende, mais R$7 milhões, né, com obras de recuperação da infraestrutura aeroportuária, terminal, pista, pátio, balizamento noturno, se tirar as restrições desse aeroporto, né, e aí você vai ter também geração de emprego na obra, né, e obviamente a melhoria, né, no movimento desses municípios. Né, e também na área de infraestrutura, a apresentação do novo sócio do aeroporto do Galeão, né, que é a ENA chinesa, que está substituindo a Odebrecht. Né, essa operação, ela viabilizou não só a manutenção da concessão, dos serviços prestados no aeroporto do Rio, mas vai viabilizar também, né, a entrada de mais de quase R$2 bilhões em outorga, né, para o governo federal. Isso vai ajudar na recuperação fiscal, né, do governo federal, ou também pode ser revertido, né, em mais obras para o estado do Rio ou para o país. E, além disso, a gente tem uma outra demanda do estado do Rio, né, que nós estávamos fazendo a análise jurídica dela, que seria a delegação de todo o arco metropolitano, né, para o estado do Rio de Janeiro. É uma obra em que o governo federal investiu, né, aproximadamente R$1 bilhão. Né, há uma demanda muito forte do estado do Rio de Janeiro, né, para a assunção desse ativo, né, e é um ativo que pode, inclusive, né, servir para uma concessão estadual, né, gerando também outorga, melhorando e ajudando o esforço fiscal, né, do estado do Rio. Né, fora isso, nós temos as obras, né, corriqueiras do Ministério do Transporte, nosso orçamento anual, só para a infraestrutura, só para a manutenção das rodovias federais no Rio de Janeiro, são R$120 milhões, né, que geram emprego, né, renda, segurança, né, e o estado do Rio de Janeiro está com a sua malha, né, praticamente toda coberta. Então, no campo da infraestrutura para 2017, né, são essas as ações que nós estamos priorizando, né, para poder realizar esses investimentos. Né, e para 2018, né, aí eu quero falar do ponto de vista da área aeroportuária, ainda não está totalmente definido, mas há um indicativo muito forte de que o governo caminhará para a concessão dos aeroportos do Santos Dumont, né, e do aeroporto de Macaé. Né. São dois ativos também muito importantes, que sem dúvida gerarão outorga, né, renda, emprego e investimentos no estado do Rio.